E fala aí pessoal, como vocês estão de boa? Bem-vindos aqui ao canal, estou trazendo mais uma gameplay para vocês, simulando linhas de Fortaleza. E bom, estamos aqui, depois de muito tempo aqui no canal, estamos aqui trazendo uma gameplay com a empresa Cotraps, né? Depois de muitos anos estamos aqui trazendo um carro de pintura da empresa Cotraps aí, né? Um dos micrões ou mids dela aí, né? É a cooperativa aí que opera em Fortaleza, beleza? Inclusive, muita gente não conhece, né? Pra quem não sabe, essa daqui é a cooperativa que opera junto aí com as linhas de Fortaleza aí, né? Ajuda aí reforçando algumas linhas, né? Na verdade, ela tem as suas próprias linhas, tem as suas próprias rotas, porém ela tem algumas tabelas em algumas linhas aqui em específicas em Fortaleza, beleza? Se eu não me engano, ela tem participação no terminal do Papicu, Parangaba e Messejana, certo? Não sei se ela tem participação em outra linha, em outro bairro, em outro terminal, mas pelo que eu sei são só essas, beleza? Eu acho que é provável ela também ter no, na Messejana, certo? Não, na verdade a Messejana eu já falei. No caso, eu acho que ela é provável ter também no Antônio Bezerra, no caso, né? Eu não esqueci de falar, é o Antônio Bezerra. O Antônio Bezerra eu acho que ela deve ter alguma tabela lá, não sei. Mas, enfim, rapaziada, estamos aqui com capa de VIP4, certo? Montado sobre o chassi Mercedes-Benz OF 1519 Blitec 5. Eu trouxe esse ônibus aqui no canal já faz um tempo, certo? Inclusive eu gravei com ele lá no mapa, se não me falha a memória agora, foi o Cidade Real, certo? Foi o mapa Cidade Real, a gente simulou a linha de Fortaleza e foi o último mapa que a gente jogou, certo? Lá a gente simulou a região do Papicu e Conjunto Ceará, certo? Inclusive eu gravei uma linha com esse ônibus em específico, né? Esse 67602, beleza? 67602 é um carro Apache VIP4 na vida real, certo? Igual esse daqui. A diferença mesmo é que o da vida real ele é um pouquinho menor. Na verdade, ele é menor, porque esse daqui tá com um tamanho de 15,19 convencional. E o da vida real ele tem um tamanho de mid mesmo. Mid mesmo. Bem menorzinho mesmo. Beleza? Mas de resto, o carro tá bem padronizado, certo? Inclusive, essa pintura aqui foi feita por mim, certo? Só pra deixar claro. Essa pintura aqui do 67602 foi feita exatamente por mim. Eu fiz a pintura dele baseada com igual da vida real, deixei ela mais padronizada possível, deixei ela bem realista mesmo. Ela tá com alguns erros, como por exemplo aqui nesse bagulhinho aqui do azul, né, que tá um pouco fora, tá desalinhado, né? Mas de resto o carro tá bem padronizado, né? Só para deixar claro isso, beleza? De resto o ônibus tá bem bonito, tá parecendo igual da vida real mesmo, beleza? E bom, esse ônibus aqui, na vida real, ele é fixo nessa linha que a gente vai jogar hoje, né? Linha 681, certo? Que é a linha Messejana Alameda das Palmeiras, beleza? Essa linha aqui aí é operada pela Vega, junto com a participação da Cotraps, beleza? E atualmente quem está fixo lá é exatamente esse carro, 67602. Ele sempre esteve fixo lá, né? Desde que ele chegou aqui, chegou lá do Rio de Janeiro. Se não me engano, esse carro aqui é padrão RJ ou ele é padrão SP. Certo, eu digo assim, não tô falando do mod em específico, tô falando da vida real mesmo. Eu não sei se ele veio do RJ ou se veio do. Se veio do. De São Paulo, tá ligado? Mas enfim, de um desses estados ele veio, né? Porque a Cotraps eu acho que ela é uma das únicas empresas aí que compra ônibus usados, né? De outras empresas aí. E afins, beleza? Enfim, rapaziada. Se você já tá curtindo a gameplay, já compartilha esse vídeo pra alguém que curte conteúdo relacionado à Fortaleza. Pra quem curte Cotraps, pra quem curte linha de Fortaleza, pra quem curte pinturas também, né? A compartilha pra ele que vai curtir demais. Deixa o like pra estar ajudando na divulgação do vídeo do canal, certo? O YouTube tem que você curte. Quanto mais curtido, o YouTube tem que você gostou e ele rampa para mais pessoas, né? Consequentemente, o canal ajuda no crescimento, beleza? E se inscreve no canal caso você curte esse conteúdo relacionado à Fortaleza, beleza? Se você gostou do conteúdo, você gosta desse conteúdo, você conhece o conteúdo. Você quer de alguma forma acompanhar? Se inscreve aí que você também vai estar recebendo as notificações. E não esquece também de clicar o sino das notificações, né? Notificações aí, né? Infelizmente a do YouTube é quebrada, né? E para você receber assim todas as notificações mesmo, não basta só se inscrever, né? Você tem que ativar o sino das notificações. Isso é uma coisa velha já. Isso aí acho que todo mundo já sabe. Pelo menos quem tá no YouTube aí há milênio tá ligado como é que é. Enfim, rapaziada. Vamos estar rodando aqui com 67602, fixo, atualmente na 681, sempre esteve lá, né? Efetivo nato. E é isso aí, né? Vou deixar o download do mod aí na descrição, certo? O download da skin também. Lembrando que a base da skin em específico não foi feita por mim, essa base inteira não foi feita por mim. Essa base aqui ela é do André Skins, certo?
André Skins lá no Facebook, André Skins, que é meu parceiro aqui do canal. Peguei a pintura dele, reutilizei, né? Refiz algumas coisinhas e padronizei com o que tem da Cotraps, beleza? Mas acho que a base oficial, ela é do André Skins e ela é dos carros da Dragão do Mar, né? Pra quem não sabe, ele fez um pack de skins com todas as skins que a Dragão do Mar comprou, né? Pros seus Apache VIP de 2021. Ela comprou um lote de Apache VIP Mid, né? Aí ele foi lá e fez o pack de skins e eu peguei uma dessas skins e reutilizei pra poder estar fazendo essa pintura aqui do 67602. É isso aí, rapaziada. Um salve aí para o André Skins. E vamos lá, né? Vamos conhecer o ônibus aqui por dentro, porque tem gente que não conhece. Então vamos dar um rolezinho aqui. Lembrando que eu fiz o carro 100% padronizado com da vida real. Portanto, todos os detalhes possíveis estão completos, beleza? Menos a parte interna do ônibus. Então eu não tô falando da pintura. Eu não tô falando do ônibus em específico. Tô falando da pintura, só pra deixar claro. Validadorzão quadrado. Nunca entendi esses validadores aqui. Mas enfim, né? Validador de Nárnia. Aqui é o... A interna do busão, né? Ônibus com muitas cadeiras, né? Óbvio. Cadeiras levemente acolchoadas da Caio aí, né? Famosos bancos da Caio aí de plástico. Esse plástico bem duro mesmo. Enfim, rapaziada. Esse ônibus tem animação na saída de ar. Já tá aberto. E eu quero deixar outra coisa clara também, né? Porque na vida real esse ônibus não tem ar-condicionado. Se eu não me engano, eu acho que é o único Apache VIP 4 de Fortaleza, né? Que não tem ar-condicionado, beleza? Já esse daqui tem, mas ignorem, certo? Na vida real, esse ônibus não tem ar-condicionado. A Cotraps aí, né, que bate recordes de carros que literalmente são raros em Fortaleza, como por exemplo um carro Apache VIP 4. Em padrão, né, das outras empresas, sem ser cooperativa, tô falando das empresas nativas que já operam aí no sistema, nenhuma delas tem carro Apache VIP 4 sem ar-condicionado. Todos eles têm, todos os ônibus têm. Esse daqui é o único que não tem, certo? Na vida real, né? Só pra deixar claro. Vamos aqui pro banco do motorista. Esse ônibus aqui não tem câmera extra, certo? Porém, ele tem animação na fase 2, né? É porque não animaram as câmeras extras mesmo. Abri aqui a janela aqui do motorista, né? De linha aqui, show de bola. Essa câmera que eu configurei ficou bem legal. Temos aqui a câmera que eu configurei na porta de... daqui do meio, né? Na verdade, você já conhece, né? Agora eu tô fazendo essa... Eu tô configurando essa câmera agora nessa posição... Pra esses carros que só tem duas portas, né? Pelo menos esses carros que tem a porta no meio. Porque vocês já estão ligados, né? Se eu fosse colocar a câmera lá atrás, eu não conseguiria ver o pessoal que tá descendo. E se eu colocasse perto da porta do meio, tipo assim, na posição sentido ver o motorista, eu não conseguiria ver quem ia desembarcar. Porque às vezes, quando você vai fazer o desembarque, né, do pessoal, né, quando o pessoal dá sinal... tem alguns mods que ele só tem animação dos passageiros vindo até aqui, ó. Aí eu boto a câmera bem aqui. Eu boto a câmera mais ou menos nessa posição aqui, ó. Aí eu não consigo ver se tem gente aqui ou não pra descer, entende? Então, eu achei melhor fixar a câmera nesse local aqui, né? Como eu disse. E é isso aí, rapaziada. Vamos começar a nossa gameplay, certo? E é isso aí. Já enrolei demais já. Bora lá, né? Lembrando que vai ser uma linha média, certo? Não vai ser uma linha curta, mas também não é uma linha grande demais. Acho que ela vai ter em torno de 20 a 30 minutos. E é isso aí. A rota eu deixei mais parecida com a da vida real. Ficou bem, assim, bem parecida mesmo. E é isso aí, né? Aproveitar a gameplay. Se você anda nessa linha, comenta aqui embaixo. Você conhece a rota e tal. Vai ser bem bacana a gente conversar um pouquinho aí, beleza? Ligar aqui o busão. O letreiro dele já configurado. Lembrando que eu fiz o letreiro dele baseado com o da vida real. Na vida real ele utiliza exatamente essa mesma fonte. Certo? Messejana. Alameda das Palmeiras. Eu deixei exatamente igual. Igual da vida real, certo? Nenhum detalhe aqui foi passado a limpo. Beleza? Enfim, tem fotos dele com esse mesmo letreiro aqui, né? Deixa eu ligar aqui os faróis. Não sei se vai pesar muito. É, pelo visto tá com um lagzinho, mas eu acho que não deve ser o farol em si, mas é o jogo mesmo que tá pesado. Mas é isso aí, rapaziada. Aproveita a gameplay, vai ser um gameplay bem bacana. E é isso, vou ficando por aqui, vou fechar o mic aqui, certo? Aproveita a gameplay, valeu, falou, é nóis e tchau, pessoal. Fui!
Opa, tudo certo? Como está? Tudo bom? Beleza.
Vai devagar, motorista. Quero chegar vivo em casa. Vai devagar, motorista. Não tem dinheiro pra comprar caixão, não. Você comprou sua carteira da minha cidade? Isso, motorista. Corre mais que tá muito devagar. Cuidado. Vai devagar aí, motorista. Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Vai devagar, meu. Tem que criar um ônibus aqui. Ô, motorista, tá levando o olho, né? Vai devagar, cara. Você tá trabalhando nessa linha?
dia, motor. Tudo bom? E aí, motor, beleza? Olá, tudo bem? E aí, motor, beleza? E aí, motor, tudo bom? Valeu, motor! Valeu, ótimo motor! Valeu, ótimo serviço! Valeu, motor! Um ótimo serviço! Ó, viu? Não esquece não, final de semana. É mais aí, rapaz. Fala aí, motorista, beleza, mano? Obrigado, motorista. Obrigado, motorista. Até amanhã. Até mais, motorista, a gente se vê. Bom final aí! Obrigado.
Obrigado, motorista. Tchau. Obrigado, motorista. Falou. Falou, valeu, motor. Falou, motor. Obrigado, motorista. Valeu, motor. Deus te abençoe. Obrigado, motorista. Valeu, piloto. Obrigado, motorista. Pô, valeu aí. Bom serviço. Está.
obrigado. Obrigado, motorista. Falou. Fique com Deus aí, motorista. Falou. Valeu aí, meu amigão. Bom trabalho. Valeu, motorista. Motorista. Devagar, prato.
mas que tá muito devagar. Bom trabalho para você. Obrigado. Fica com Deus aí, motorista. Falou. Obrigado, motorista.